Fala galera, beleza? Mano, quem fala é o Sex, estamos aqui mais um vídeo, rapaziada. E rapaziada, estamos aqui, mano, com uma novidade pra vocês. Eu vou jogar, mano, Minecraft de Windows, rapaziada. Esse Minecraft é totalmente modificado, rapaziada. Não é nada a ver com Java. E, mano, é bem difícil jogar ele, tá ligado? Eu vou estar jogando aqui com vocês, aqui pra vocês verem como que ele é. Bom, rapaziada, como vocês podem ver aqui, ele é bem similar ao Minecraft celular, tá ligado? Então, mano, vai ser uma experiência muito estranha, tá ligado? Eu nunca joguei nesse Minecraft aqui. E tem alguns servidores aqui que estão já salvos aqui pra mim poder jogar. Eu vou ver um servidor aqui que tenha Skywars, mano. Acho que esse Mineplex é capaz de ter. Mano, eu entrei aqui, rapaziada, e olha que Minecraft estranho, mano. Mano, tem um cachorro aqui, velho. Tem um cachorro. Tem um cachorro no negócio, mano. Rapaziada, deu um problema aqui. Eu vou entrar de novo aqui no servidor. Vamos lá, essa musiquinha do Minecraft, mano, me dá muita nostalgia, mas eu prefiro as antigas, tá ligado? Tá, vamos ver o que tem de diferente nesse Minecraft. Primeiramente, tem um unicórnio no jogo, mano. Unicórnio, mano. E eu acho que é o robozinho de alguém, mano. Não sei. Não sei. Tá me olhando, mano. Tá me olhando. Ó, como eu tô. Tô bonito, rapaziada, até. Vamos lá. Tá, eu acho que, mano, esse Minecraft é bem melhor que o Java, mano. Se ele fosse com as mesmas coisas, eu acho que eu jogaria ele, mano. Tá, vamos jogar Skywars solo. Tá, aparentemente já começou a partida aqui. Uma coisa que eu quero tirar é esse chat, rapaziada. Tô jogando Skywarzinho. O chat tá muito alto, Tirar o mano. Chat, chat. mano. O chat vai ficar grandão assim mesmo. Caraca, eu tô no. Tô no shift. Tá. Nem sei, mano. Não tô botando? Eu já tô com já. Mano, nem sei o que eu tô fazendo. Uma coisa que eu sei, rapaziada, que eu já vi muita gente fazendo, é que dá pra fazer ponte. Eita porra. Dá pra fazer ponte com. Olhando pra frente, tu já vou fazendo isso aqui já. Tá, peguei aqui coisas boas pra mim usar. Eita, lele. Tá. Bom, rapaziada, já peguei todos os itens aqui, creio eu, né? Eu não sei nem correr nesse Minecraft. E esse aqui não é o baú, não é o meio ainda. O meio tem mais pra lá. Deixa eu ver aqui, meu. Vamos lá. Simbora. Não! Caí, rapaziada. Vamos jogar novamente, vamos jogar novamente. Começou aqui, rapaziada, a outra partida, mano. Vamos pegar aqui os nossos itens aqui. Procedimento padrão, tá. Ó, tem outro baú aqui com alguns índices a mais. Vou colocar o peitoral. Tá, eu tenho o bloco já. Vamos indo lá pro meio. Vamos ver, o que que dá pra fazer aqui de ponte? Ah, rapaziada, eu sei que dá pra fazer ponte aqui na. Olhando pra frente, tá ligado? Ó, já tô praticamente full diamond. Deixa eu já trocar essas armaduras aqui. E. O cara vindo, rapaziada. Será que ele vai ser a nossa primeira eliminatória? Vou nem tacar a bolinha de neve nele pra ele não cair. Porque eu quero tirar um PVP pra ver como que funciona aqui. Vamos ver. Porra, menor. Ai, eita, pô. Matei. Tá, rapaziada. Mano, aparentemente o Minecraft aqui é bem zoado pra tirar um PVP. Tá? Eita, esse jogo aqui tá nada a ver, né? Bom, rapaziada, já achei outro cara aqui, mano. Nossa senhora! Derrubei! Derrubei de alguma maneira que eu não consegui me identificar, não. Consegui derrubar. Não tem nenhuma. Nada. Ah, tem uma. Eu ia falar que não tem bolsa aqui. Tá, rapaziada, eu gostei da textura desse aqui, mano. Eu acho que ela é uma defaultzinha bem melhor que a da. Que a do próprio Minecraft lá. Ó, o cara tá ali, rapaziada. Consigo ver o nick dele aqui? O estranho é que o nick da pessoa fica sinalizado assim. Tá, rapaziada, tô descendo com a seguinte. Ganhei! Mano, minha primeira partida que eu ganho, rapaziada. É isso, mano. Vamos pra próxima aqui que nós ganha. Bom, rapaziada, vai começar aqui. Tem 3 segundos pra começar, tá? Só esse chat, mano, que incomoda um pouco, mano. Mas de resto, mano, eu achei ele um joguinho até da hora. Vamos colocar nossas armaduras. Essas coisas, tá ligado? Ó, já tem um cara aqui, que é esse aqui do Stevensons. Nossa! Desci o cacete nele, mas não tá conseguindo nem me irritar, mano. Toma, toma, toma. Rapaziada, como vocês podem ver, eu sou muito bom, tá? Jogando esse jogo. Eu jurava que esse moleque ia vir pular aqui, rapaziada. Tá, então vamos atrás dele. Isso se eu não cair, né? Cheguei aqui, ele se tapou. Tá, eu não tenho nenhuma picareta, mano, pra quebrar aqui. E que merda, hein? Por que que eu não vim? Por que que eu não trouxe uma picareta, velho?
Peguei uma picareta aqui, rapaziada. De Iron. E agora eu vou rushar nele de novo. Ih, será que ele caiu, rapaziada? Acabei de ver um cara caindo aqui, não sei se era ele. Nossa, cara safado, hein. O cara quer... Ah, então você quer me derrubar, né, seu... Cara caiu, galera. Cara caiu sozinho, na própria armadilha dele, mano. Vamos pro próximo aqui. Nem sei quantos caras que faltam com shift, mano. Ixi, nem vai, rapaziada. Tá, o cara tá ali. Tá aqui, Enderpeel. Não deu, eu acho. E, galera, esse foi o vídeo, mano. Espero que vocês tenham gostado. Como vocês viram aí, eu sou uma batata nesse jogo aqui. Mas o Java, o pai domina, né? E é isso, rapaziada. Mano, esse Minecraft aqui, ele é bem modificado, mano. Ele tem mais recursos, tem algumas coisas que é diferente. Vocês podem ver, mano. Tem alguns animais aqui que nem são... Que nem tem no Java, né? Tipo esse aqui, mano. Deixa eu ver. Vamos procurar mais alguma coisa diferenciada aqui. Tipo assim, acabei de ver um pica-pau correndo, mano. Que isso, mano. Galera, acabei de ver o pica-pau correndo, mano. Por favor, pica-pau, volta aqui. Não, o pica-pau saiu correndo, mano. Que merda, velho. Vamos dar uma passeada por aqui, rapaziada. Tem um parque aqui, né, aparentemente. Um parque de diversão. Vamos ver como que é aqui as coisas que funcionam aqui. Imagina, tem como brincar nos negócios, mano. Não, acho que não é um parque de diversão, não. Acho que é um parque mesmo, sabe? Pra passear, levar o seu parceiro aí. Do relacionamento. Ó, rapaziada, tem aquele brinquedo lá que você fica montado no cavalo e fica girando, mano. Que top, os caras são muito bons com esses turmas. Nossa, acabei de achar um carro aqui, mano. Esse carro, mano, que da hora, velho. Imagina se desse pra andar nele, mano. Mas não dá, né? Com certeza. Bom, rapaziada, vou aproveitar aqui que eu já tô aqui nesse vídeo. Vou explicar pra vocês algumas coisas. Eu tenho um novo servidor, rapaziada, chamado Game Leader, tá? É, esse servidor é uma comunidade Minecraft, tá? Eu vou estar disponibilizando alguns cheats lá. E, rapaziada, o link de convite é discord.gg/IGL, tá? Divulguem aí. E, rapaziada, nesse servidor vai ter sorteios de nit, sorteios de contas de Minecraft. Vai, e, galera, lá no servidor, mano, tá rolando bastante sorteio, como eu já falei. E pra quem, rapaziada, não conseguir ganhar nenhum sorteio, mano, mas quer conseguir alguma coisa, rapaziada, os preços estão bem acessíveis, mano. Tipo, o Discord de nit tá bem barato. Tá R$12 lá o game, rapaziada. Então vocês podem ter certeza que tá muito barato, mano. O Discord aí vai estar na descrição do vídeo, vai estar na tela aparecendo pra vocês aí agora. Entre lá, não se esqueça de deixar o like no vídeo também, se inscreva no canal e comenta o que vocês acharam desse Minecraft. E é isso, rapaziada, mano. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Meio aleatório, né? Do nada, né? Conteúdo de cheat do nada, apareceu um videozinho de Minecraft. Mó aleatório. E é isso, rapaziada. Valeu, falou, mano, e até a próxima.